tarde. Hoje o nosso café será em homenagem ao Dia dos Pais, porque hoje, dia 18 de junho, é Dia dos Pais aqui na Holanda. Heluca Faderdag, feliz Dia dos Pais. Eu fiz uma mesa azul e branca, algumas coisas em prata e dourado. Ficou muito linda. Tem algumas comidinhas holandesas. Vou mostrar para vocês. Mas antes de mostrar, eu gostaria de pedir a vocês que estão assistindo o vídeo e o canal pela primeira vez, que deixem a sua inscrição. Eu tenho certeza que vocês vão se apaixonar por esse canal. Nós temos filmes diversos. Vale a pena fazer uma maratona e se inscrever e fazer parte dessa família. Venham, deixem seu like, assistam o filme até o final para ajudar o canal no crescimento dele. E vocês que já estão inscritos, mais uma vez, muitíssimo obrigada por tanto carinho, por tanto amor, por tanta dedicação. Obrigada por tudo. Vamos começar? Vamos lá. Eu usei essa xícara branca que eu já mostrei para vocês. Ela tem uma borda azul marinho e mais um tracinho azul marinho. Acho bem linda, bem clássica. Essa seria de chá. Essa a do café. Vou mostrar cada uma especificamente. Eu amo essa de chá. O tamanho dela me agrada muito para tomar um cappuccino. Logo em seguida, nós temos o Pires, que também tem a borda azul marinho. E mais um tracinho azul marinho. E o pratinho para comer o pão, o bolo, a torta, o biscoito, eu usei desse outro serviço. Olha que lindo. O jogo americano, eu usei esse da Riviera Maison. Que ele é azul marinho, cinza, branco, dourado. Esse cinza me remete muito a um prata. E foi esse que eu usei da Riviera Maison. Voltando para o pratinho de pão. Ou do café da manhã, desculpa. O Pires, ver se ele tá bem centralizado. A xícara e a colher de chá, que se vocês prestarem atenção, ela é maior do que a colher de café. Tá? Logo acima, nós temos a xícara de café, que tem um formato diferente, apesar de ser o mesmo serviço. Ela sobe, tá vendo? Ela tem um tamanho bom, mas ela é mais comprida do que larga. A do chá é mais larga do que comprida. Essa é a xícara do café. Aqui está o Pires. Ai, então como que eu faço? Não tem problema, é só trocar. Você traz, você mesmo pode fazer isso. Não precisa esperar a anfitriã. Você mesmo traz a xícara de café para cá e bota a de chá aonde estava a de café. Nada mudou. O serviço continua o mesmo, tá? Voltando para cá,
e colocando esse aqui no lugar. Do lado esquerdo, nós usamos esse guardanapo, que faz parte do mesmo set do jogo americano. Aqui o prata, o branco, o dourado e o dourado tá aqui. Faz parte do mesmo conjunto. E o anel de guardanapo, eu usei esse de nó. Lembra muito, pai, sabe? Quando vão navegar, vão pescar. Aqui nós temos um bolzinho para colocar a geleia de morango, porque o pão ainda vai vir para cá. Será um pão de sal. A espátula para pegar a geleia. E eu coloquei sobre esse pires pequeno azul marinho. Do lado esquerdo nós temos um garfo. Do lado direito nós temos a faca. Logo aqui nós temos as duas taças, uma para água e outra para o suco ou para o iogurte líquido que você vai tomar na hora do café. Vou me afastar um pouco para que vocês vejam o serviço por completo. Olha que lindo que ficou. Agora vamos ver o centro da mesa. Aqui nós temos o nosso primeiro etagere, que é para chá, tá? Então é do mesmo serviço das xícaras. Você vê que ele é branco com bordas azul marinho. Coloquei em cima de um etagere azul para dar altura. E embaixo do etagere eu coloquei uma guirlanda de hortênsia. Olha que lindo. Voltando os copos para o lugar. Em seguida, nós temos aquele copo de Murano, que eu botei flores brancas e azuis. Em seguida, nós temos uma bandeja azul e dentro eu coloquei dois vasos de Murano, mas um eu usei para pão e outro para biscoito. Esse biscoito é biscoito de amêndoa com geleia de laranja. É típico holandês e eu sou apaixonada. É um biscoito que não é barato. Ele sai a 1,20 euros, a 1,20 centavos cada biscoitinho desse, mas vale a pena porque é delicioso. E aqui nós temos o pãozinho típico holandês com amêndoa dentro e passas. Fora isso, claro que eu vou querer meu pão de alho com geleia de goiaba, que eu amo. Olha como ficou lindo essa composição. Logo em seguida, nós temos o etagere do café. Tá? Nós temos o bule para o café, a cremeira e o açucareiro. Aqui vocês podem usar, como tem dois sets, você pode usar dois tipos
de açúcar diferentes e dois tipos de leite diferentes. Esse lado é o lado de Gleilson, que é totalmente simétrico ao meu lado. Vou afastar um pouco para que vocês vejam melhor a mesa no completo. E assim será o nosso café da tarde. Essa mesa sairá hoje e a nossa conversa sairá amanhã. Vou passear um pouco por cima. Eu amei, logo eu sou apaixonada, né, gente, por azul, vocês sabem disso. Eu sou suspeita, porque onde tem azul, eu já estou lá achando lindo, incrível, maravilhoso. Não esqueçam de dizer qual item vocês mais gostaram, qual parte da mesa vocês mais gostaram. E mais uma vez eu vou pedindo a vocês que assistiram o vídeo, que não esqueçam de deixar a inscrição de vocês, que é importantíssimo para o crescimento do canal. E mais uma vez a todos vocês que estão inscritos, todo o meu amor, toda a minha gratidão. Obrigada por tudo. Que Deus abençoe ricamente a vida de cada um de vocês, com tudo que há de melhor. Amém? Amo vocês muito. Beijos. Tchau, até amanhã.